Você aí quer aprender como colocar efeitos sonoros no seu vídeo? Então vem comigo que eu te ensino de uma forma fácil, rápida e pelo celular. Vamos lá? Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Maíra e hoje eu trago mais uma super dica pra você, que vai te ajudar muito na edição dos seus vídeos. Nós sabemos que os efeitos sonoros são muito utilizados, desde os vídeos das redes sociais até filmes de cinema. E hoje eu vou te mostrar a como você pode adicioná-los no seu vídeo e deixá-los mais profissionais e atrativos, fazendo com que eles se destaquem. Mas antes, se você já se interessa por esse assunto e quer aprender mais sobre edição, é só curtir e vem fazer parte dessa turma. Vamos lá agora aprender essa super dica na prática? Vamos lá então aprender essa super dica. Já estou aqui no aplicativo que iremos utilizar, o CapCut. Depois que você já tem ele no seu celular, você vai clicar e vir aqui nessa opção azul, escrita novo projeto. Agora é só selecionar o vídeo que deseja editar. Vídeo selecionado. Agora, se você vai criar esse vídeo para o YouTube, você sabia que o próprio YouTube disponibiliza efeitos sonoros para você? E eu te ensino a como baixá-los em um vídeo que eu vou deixar o link aqui na descrição. Mas, se esse vídeo é para outras redes sociais, você pode utilizar os efeitos sonoros do próprio aplicativo CapCut. Então vamos lá? Bom, para isso é só você vir aqui na opção de áudio, vem aqui em efeitos. E você vai encontrar uma vasta possibilidade de efeitos para você escolher. Por exemplo, desempenho. Nós temos também rir, lutar, transição. Gostei dessa. Seleciono e para colocá-la no meu vídeo, eu clico aqui nesse mais e já vai estar presente no meu vídeo. Agora, você pode selecionar esse seu efeito e colocar onde desejar. É só você arrastar. Para arrastar, você clica nele, pressiona e você vai movendo para o lugar que você deseja. Pronto. E agora, olha só. Vai estar rolando o meu vídeo e no momento que eu adicionei esse meu efeito, ele apareceu. Viu só que legal? Você pode criar vídeos profissionais com isso. Agora, só você vir aqui em encerramento, clique em excluir. E agora, vamos salvar. A gente clica aqui nessa setinha e salva o vídeo na galeria. Aqui a edição é rápida e fácil. Quer aprender mais dicas como essa? É só se inscrever aqui no canal e receba vídeos novos toda semana, onde o meu objetivo é te ajudar e te mostrar que você pode editar vídeos profissionais de uma forma fácil, rápida e sem complicação, utilizando a máquina que você tem nas mãos, que é o seu celular. Obrigada a vocês que assistiram até aqui e te espero no próximo vídeo.